Oi, gente. A receita de hoje eu vou trazer aqui para vocês mousse trufado de morango. Eu vou usar aqui uma caixinha de morango, um envelopinho de gelatina sem sabor já dissolvido e vou usar aqui uma caixinha e meia de leite condensado e 3 caixinhas de creme de leite. Vou bater esses aqui todos no liquidificador de chocolate meio amargo para fazer a cobertura aqui do nosso mousse trufado. Então agora vamos para o liquidificador bater os nossos ingredientes. Então agora eu vou colocar a gelatina sem sabor. E os morangos eu vou colocando aqui aos poucos. Vamos lá, bater agora. Vou colocar na travessa. A travessa você vai escolher aí se você quer uma redonda ou uma quadrada. Olha, foi a continha. Então agora eu vou levar ele no congelador, vou deixar ele até ficar durinho, mais ou menos de 2 a 3 horas, aí eu volto com a cobertura. Então, enquanto tá gelando lá o nosso mousse, eu vou fazer aqui a ganache. Vou cortar aqui pra derreter o chocolate. Pronto, derreti aqui o chocolate no banho-maria. Agora eu vou esperar dar uma esfriadinha para adicionar o creme de leite. Prontinho, já deu uma esfriadinha aqui no nosso chocolate. Agora eu vou colocar uma caixinha de creme de leite para fazer a nossa ganache. Ó, gente, já tá prontinha aqui a nossa ganache. Agora a gente vai fazer a nossa montagem ali. Então, pessoal, eu deixei aqui o mousse no congelador. Antes dele começar a congelar, eu coloquei na parte de baixo da geladeira pra ele pegar essa consistência aqui, ó. Aí, então, agora a gente vai continuar aqui. Vou colocar uns moranguinhos aqui por cima pra depois colocar a ganache. Então, pessoal, já coloquei o morango, agora eu vou colocar a ganache por cima. E com o chocolate branco derretido, eu vou tentar fazer um enfeitezinho aqui por cima. Então, pessoal, terminamos aqui a decoração do nosso mousse. A decoração fica a gosto de vocês. Eu usei aqui um pouquinho de chocolate branco para dar um destaque aqui no chocolate escuro. E agora eu vou levar à geladeira. Assim que gelar um pouquinho, a gente volta mostrando como ficou a nossa sobremesa. Bom, pessoal, a nossa sobremesa aqui já está pronta. Então, pessoal, espero que vocês gostem aqui da receita do nosso mousse trufado. Olha que maravilha, muito saboroso.
Espero que vocês gostem aí. Se gostou, curte, compartilha, inscreva-se no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!